So dehydrated, don't know what to say. Who's sleeping by my side? What did I do last night? Can someone make this headache go away? Yesterday was supposed to be quiet, being to myself and sit in silence. Oi gente, iniciando mais um vídeo, né, aqui no nosso canal, por aqui é pela manhã cedo, tá? Já tomei meu café, já acabei de subir o vídeo, né, de quarta-feira, porque hoje é quarta. Subi ontem à noite, né, que eu deixo subir na noite, meninas, porque demora bastante. Como agora eu tô subindo em 4K, aí leva bastante tempo, né, então eu deixo à noite subindo e pela manhã, quando eu tô tomando café, vou lá, coloco a capa, a descrição e tudo. Ah, já finalizei, né, já tá tudo prontinho. E já vou, gente, iniciar o nosso vídeo, né, que vai agora na sexta-feira, né, se Deus quiser. Quero postar mais vídeo também, gente, vou ver se esse mês eu posto mais no domingo, né, vamos ver. Eu ainda continuo um pouco gripada, mas tô bem melhor hoje, né. E, gente, vamos aí pra ver o que vai acontecendo aqui em casa. Vou estar aqui mostrando um pouquinho pra vocês. Preciso faxinar minha casa, sabe, tá bastante suja, a cozinha. A sala que não tá tanto, tá, precisa só fazer aquela limpeza e organização. Ontem à tarde mandei o marido pegar meus produtos lá da Boticário que chegou. Vou mostrar pra vocês. Também comprei, meninas, um vestido na Shopee. A primeira vez que eu comprei uma roupa na Shopee, nunca comprei, sabe? Vamos ver se ele vai dar certo. Nem abri ainda, tava tomando café e o entregador chegou pra entregar. Tá, vou virar aqui a câmera, né, pra mostrar aqui pra vocês. Aí aqui, meninas, ó, os produtos que eu peguei pra ponta entrega aqui da Boticário, ó. Eu peguei 2 Glamour. Desse daqui, não sei se vocês conhecem, mas ele é muito cheiroso. Ele é o que tem a estampazinha de oncinha. Ele é muito bom, aqui tem a amostra dele, né? E finou eu pegando, gente, 2 dele. Peguei também, meninas, dois quasa, ó. Esse também é muito cheiroso, eu peguei 2. Tá sem nenhum quasa masculino, tá? Peguei um Egeu doce. Ele é muito gostosinho, tem cheirinho de bala, né? Ele é docinho, é muito bom. Peguei, ó, o Celebre, né? Eu peguei o feminino e o masculino, ó, tá? Peguei um de cada pra deixar em casa. Eu gosto, gente, de vender perfumaria. Peguei esse aqui, Botica 214. Eu já usei o 224. E ele é bem cheiroso também. Eu abri aqui pra sentir o cheiro, porque eu não conhecia. Aí peguei ele pra mim, esse daqui. Tá? Ele é, gente, Del Perfume, tá? Aí, meninas, peguei Rolon, peguei um Malbec. Peguei Beijinho. Acho que Larissa vai pegar um pra ela. Um desses dois aqui. Eu não me dou, gente, com aerosol. Cria bolinha. Só me dou assim. E de brinde, gente, com esse pedido veio um gel, ó, um álcoolzinho em gel, tá? Eu nem uso porque eu já no tempo da pandemia usei tanto que fiquei com alergia na mão, né? Ressecou minha mão, tenho medo de estar usando álcool. Tá? Aí veio algumas amostrazinhas, ó, de condicionador de banana, máscara e shampoo. Vou botar no banheiro pra estar usando. E veio também, gente, desse aqui, ó. Que tá vendendo, né, agora a Boticário. Tá, não veio o revista da Boticário, vou ter que passar lá pra pegar. E é isso, né, gente? Isso foi minhas comprinhas que eu fiz pra cá, né, pra mim tá vendendo na minha lojinha. E, gente, aqui foi o vestido, ó, que chegou da Shopee. Nunca comprei na vida, né, uma roupa na Shopee. A primeira vez, vamos ver se vai dar em mim. Foi um vestido jeans. Vou abrir aqui pra mostrar pra vocês. Nem abri ainda, vamos abrir junto e já... Vamos ver se vai dar certo, né? Eu peguei no tamanho G, gente. Se eu não estou enganada, foi no tamanho G, sabe? Esse negocinho muito bem embalado. A entrega, né, foi bem rápido. Ó, gente. Tamanho G. Tá? Vou abrir aqui. Ó, ele é assim. Acho que eu já conheço. Ó. Ai, gente, eu acho que ele vai ficar folgado, não sei. Mas ele não tem... Ele tem um pouco de estresse. Deixa eu ver aqui. Tem um pouquinho de estresse no tecido. Bem pouquinho. Deixa eu ampliar aqui, gente, a câmera pra vocês verem. Ó, gente, ele é assim, ó. Tá dando pra vocês verem. É, de cara eu gostei do tecido, eu amei o tecido, a costura muito bem feita, sabe? Bem feitinha mesmo. E lá na loja do vendedor, né? Deixa eu ver aqui. Tem outros modelos, gente, até coloquei lá no carrinho, tava esperando chegar esse pra mim ver como é que ia ser. Eu vou vestir pra vocês verem como é que vai ficar. Gente, olha o vestido como é que ficou. Eu achei que ficou um pouco folgado. Pra mim, teria que ter sido o M. Eu acho que ele ia ter ficado mais justinho, né, no corpo, ó. Mas eu fiquei com medo, meninas, de pegar o M e ficar pequeno. Ó, ele ficou um pouquinho largo, mas a qualidade muito boa, ó. Tá bem feitinho, tá? O tamanho, gente, tá bom. Aí o que eu vou fazer, né? A mulher do meu costureira, ela vai dar mandar ela apertar aqui, ó, um pouquinho de cada lado na cintura. Tá? Um pouquinho aqui. E vai estar de boa, né, gente? Mas eu só vou mandar ela fazer isso depois que eu lavar ele, né? Vai que ele colha mais um pouco, né? E fique mais ajustado no corpo. Eu sou dessa, gente. Primeiro eu lavo, pra depois mandar apertar, tá? Então eu vou fazer isso hoje, né? Vou lavar ele. Ó, tem dois bolsinhos aqui. Tá? Bem confortável, bem grossinho, assim. O tecido bem gostosinho. E eu amei, sabe, gente? Bem feitinho mesmo. Bem gostosinho, gosto, gente, de vestidinho assim, jeans também. E é isso, né? Vocês vão me ver aí com ele quando sair. Ó, não dá pra arrochar mais de fora fora, porque tem dois bolsinhos embutidos. Mas aqui, ó, ficou um pouquinho folgado. Tá? Então vai apertar um pouquinho só aqui na cintura mesmo. E o tamanho tá ótimo. E aqui, meninas, vou começando logo organizando aqui minha mesa, né? Guardando meu caderno de anotação. Porque às vezes, gente, eu escrevo o título, as coisas tudo aí, né? Pra depois passar lá, quando vou fazer a descrição. Aí aqui eu vou juntar já os produtos, né? Que eu comprei aqui, as comprinhas, ó. Vou botar lá na loja, tá? E tá assim, gente, aqui minha sala de jantar. O chão não tá tão sujo, né? Passar uma vassourinha. Aqui tem uma cachorra dormindo porque o portão tá aberto. Vou dar uma limpadinha aqui, ó. Tá bastante empoeirado. Aqui é maracujá, que meu marido comprou, a mulher que vende, né? Vende o maracujá, que sabe mais em conta. Aí ele já veio aqui a polpa pra mim, ele tirou tudo. Deu, ele pesou na balança, ele falou que deu 2 quilos e pouquinho. Aí vou colocar no saquinho já, pra colocar no congelador, tá? Hoje é dia 3, na quarta. E aqui a cozinha tá assim, ó, gente, ó. Bem bagunçado, fazer aquela limpeza e organização. Aqui na lavanderia, meninas, tá? Aqui é roupa limpa pra não colocar pra secar. Aí eu vou colocar, gente, essa roupa pra secar daqui a pouco. Esse lençol que eu coloquei ontem à noite também pra colocar pra secar, né? Aqui essa louça foi Larissa que lavou ontem à noite, lá na pia, né? Tinha bastante, ó. Então ela lavou, tá aqui já seca pra guardar, ó. Tem que fazer uma limpezinha aqui por aqui também, meninas, tá? E... eu vesti, tá? Já lavei, ó. Já coloquei ele pra secar. Lavei umas roupinhas também que eu gosto de estar lavando na mão. Já tá aí secando. Aqui tá tranquilo, ó. Coloquei meu lírio da paz pra... joguei uma água nele, deixei ele aí. E é isso, né, meninas? Agora eu vou começar logo aqui pela sala de jantar, dando uma organizada, tá? Guardando esses produtos. E depois eu venho na sequência aqui, ó. Tá na cozinha. A Larissa tá em casa, vai me ajudar. Tá aí, ó. Arriada de preguiça. Levanta, Larissa. Aí, fazendo o quê? Aí tem essas roupas pra guardar, né? Vai guardar? Pronto. Dá uma limpada aqui no seu quarto. E agora, menina, eu vou aqui logo pra sala de jantar, né? Pra deixar tudo limpinho aqui, organizado. Depois vamos aqui pra cozinha. What's thinking about him. And would he understand if I told him how I feel about him? I have got him on my mind, but he doesn't know my name, and I'm running out of time. I wish you failed to save, and I'm acting stupid like every day. Don't know what to do or what I should say, 'cause I have got him on my mind, but he doesn't know my name. He doesn't know my name. Spin me around and around, turn me upside down. Spin me around and around, let me feel. Spin me again and again, till I'm upside down. Calling again and again, my name. Hold me, tell me I'm not dreaming. I'm not dreaming. Hold me, tell me I'm not dreaming. I'm not dreaming, hold me, tell me I'm not dreaming. I'm not dreaming, tell me I'm the only one. I've been lost and found. I've been on the ground. I've been hiding out while shouting out. You had opened up. Oh, spin me around and around, turn me upside down. Spin me around and around, let me feel. Spin me again and again, till I'm upside down. Calling again and again, my name. Hold me, tell me I'm not dreaming. Aí aqui, gente, ó, já limpei, né, a mesa. Tá toda limpinha, agora deu uma caprichada, tava bastante manchada. Eu ia colocar o caminho de mesa, que nem vocês viram o que tava, mas tava muito sujo, gente. Aí, tirei ele, né, pra colocar pra lavar e coloquei esse amarelo aqui, ó, tá? E deu certo com... Mudei um pouquinho a decoração lá, porque, gente, só tem uma laranja e um limão. Eu coloquei na geladeira, né, quando eu tipo, comprar banana e mais fruta, que eu sempre gosto de deixar aqui, eu vou e tiro a plantinha, né, coloco no outro canto. Mas por enquanto, gente, eu deixei aqui, assim, tá? Essa daqui foi a que eu peguei lá no Carrefour. O pé de coqueiro, ele veio muito cheio, eu fiz 3 mudas. O maior, ele era, né, eu plantei pra minha mãe, tá lá na casa dela, ó. Aí tirei, né, coloquei nesse outro vasinho maior, que vem uns bichinhos, gente, muito pequenininho. Aquele vai desenvolver. E usei isso aqui, ó, só como cachipó mesmo, tá? Não é furado, não. Ó, aí deixei ele aqui, né? Por enquanto, sempre tá andando a casa toda. Depois, se eu quiser, eu levo ele lá pro meu quarto, também dá certo. Aí aqui, meninas, eu tirei aquela planta que tava aqui pra tá mudando de ambiente, né? Deixei ela lá na área, no canto que era a samambaia, pra ver se ela desenvolve, que tá ficando com 3 folhinhas já amarela. Aí essa ficou à noite fora, não choveu. Eu achei que ia chover. Aí joguei uma água agora pela manhã, já escorreu e peguei ela pra cá, né? Aí vamos dizer assim, passa 2 semanas aqui, eu vou tirando, aguando, depois eu vou e vou trocando, né? Pra ela não se estragar também, né? Tá mudando um pouco do ambiente. E aqui eu limpei, ó, organizei, coloquei o restinho das cocadas aqui, tá? Só tem essas. E tá assim, gente, aqui, ó. Falta varrer aqui, mas eu vou varrer quando eu limpar lá a cozinha. Larissa já saiu de cima da cama. Vamos, minha filha, reaja. Outra aqui, é tudo de férias, tudo em casa. Então, isso aqui tá vestido. Férias permanente. Mas Gustavo faz aula de reforço 3 vezes por semana, que é pra nós. Né, Gustavo? 3... Hoje não tem. Vai ter amanhã. Ela falou que tem amanhã? Tem? Também não. Aí, gente, agora eu vou aqui pra... E aqui, meninas, já como eu já terminei a sala de jantar, e bem rapidinho mesmo, ó, vou puxar aqui esse mosquiteiro da cama do Gustavo. Tirar esse lençol que eu coloquei, né, pra colocar pra lavar logo. Só não vou tirar o de elástico, porque eu já coloquei ontem, tá limpo. Tá? Vou tirar um pozinho lá de cima sempre. sabe? Tá organizadinha aqui nas roupas dele, ó. E aqui, meninas, vou passar o aspirador. Eu não vou nem passar pano pra não tá pegando em água, ficar muito resfriada, né? E tirar esse tapete pra colocar pra lavar, ó, tá? Tá dar aquela organizada por aqui agora. Pegar, gente, uma coxa, né? Pra fazer uma caminha posta. Deixar tudo limpinho e organizado por aqui. E é isso, né, gente? Vou arrancar logo esse mosquiteiro daqui pra tirar, né? Pra depois que eu terminar aqui, gente, aí que eu vou pra cozinha. With me, my mind is filled with pictures of when we used to dance, but now I don't know where you are. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, thinking of you, I'm thinking of you, wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, now it's too late. I'm out of time, but I'm still thinking of you. My heart keeps on bleeding, I have scars, the ones that healing. Messed it up and I should have treated you much better, so much better. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you, I'm thinking of you, wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, I know it's too late. I'm out of time, but I'm still thinking of do. I wish you would be right here with me. I'm thinking of you, thinking of you, I'm thinking of you, wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, now it's too late. I'm out of time. Give me some time to get stronger. I'll be okay, just give me a little bit longer. Yeah, we're gonna win the struggle we're in. It's never goodbye till it's over. Come back to love. Come back to love. Let's never do what we used to. Leaving without saying, teasing without playing. I've had enough, so come back to love. Ooh, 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 ooh. I hope you're all good where you are now. It's probably too late, but here I am reaching my arm out. I want us to win the struggle we're in. It's never goodbye till it's over. Come back to love. I was so crazy to lose you, just come back to love. friend. Let's make a decision now. Aí aqui, meninas, ó, já terminei de fazer a limpeza e organização aqui do quarto de Gustavo, né? Bem rapidinho mesmo, não passei pano, porque eu sempre tô limpando aqui o quarto dele, gente, não deixo acumular, né? Então passei o aspirador aqui por baixo, empurrei a cama, ó. Aí tirei o tapete pra lavar e coloquei esse que já tá limpo, que sempre eu uso lá na porta, lá na frente, mas ele tá limpinho e hoje resolvi colocar ele aqui. Aí usei esse edredom, ó, tá? Do ursinho aqui, coloquei um... Troquei a capinha do travesseiro e botei essa do Mickey, tá? A capinha também troquei da almofada. E tá assim, né, gente? O tempo tá um pouquinho nublado. Tá assim, sabe? Abre aquele sol, aí depois fica nublado. Aí dei uma esticadinha aqui na cortina, tá? Tirei aqui o pozinho, ó, ficou limpinho da prateleira. A bolsa, gente, vai ficar aqui, que ele mesmo colocou. Tá, e Paula de reforço já tá aqui. Então eu deixei, né? E, meninas, tirei ali o pozinho aqui por cima das coisinhas dele. E tá assim, tudo limpinho, organizado. É, sem poeira agora, né? Ó. Não passei pano. Deixar pros próximos faxina eu vou fazer aqui na casa, né? Eu vou e dou uma boa caprichada pra tá levantando a cama e tá tirando as teinhas. Tá? E é isso, né, gente? Ó. Aqui tudo limpinho, faxinado agora. Né? E organizado, né, menina? Que a minha aposta da semana assim mesmo, ó. E o lençol que ele tava, eu não tirei pra lavar, coloquei dentro do guarda-roupa. Porque eu, ó, sempre deixo aqui, de noite eu pego pra ele. Porque tá limpo, gente, foi ontem à noite que eu troquei o de elástico e dei um limpinho pra ele dormir, né? E é isso, né, gente, ó. Tudo limpinho e organizado agora. Agora eu vou pra cozinha. Vou levar lá pra lavanderia pra colocar pra lavar depois, tá? E agora eu quero faxinar minha cozinha, sabe, gente? E deixar ela toda organizada, né? Porque depois eu venho pra cá pra tá estendendo essas roupas. Ele fica assim, ó. Fica e fica, um se pegando às vezes. Começa na brincadeira, depois tem um arengando, viu? Um com 9 e outra com 18, mais arenga. Olha a carinha dele, ó. Do bonzinho. Né, Gustavinho? You told me more than once to show you my intention. My brain gets blocked at times, but now somehow I'll give you my attention. You've got to know that I ain't a person who understands all the clockwork of our romance. You make me feel so alive, always there in my mind, but I just don't know. Don't know if I'll dance with the lights on, if you're gonna be moving on solo. Wait a second, cause they're playing the best song. I'll be there if you reach out to me. Reach out to me. A second, cause they're playing the best song. I'll be there if you reach out to me. Reach out to me. You could see yourself, you're sitting there on my chair. I'm staring at you, you don't even notice. Should have told you straight away, you don't have to be afraid anymore. I know you haven't noticed. Aí aqui, gente, ó, já é pós-almoço. A gente fez um almoço bem rápido mesmo, que já tinha pronto na geladeira arroz, que Larissa fez ontem, farofa. Até já guardei. Fritei ovos pro marido comer, que ele queria ovos. Aí tinha carne moída, né? Eu comi carne moída. E Gustavo e Larissa comeram pizza, que Larissa comprou ontem. Não comeram toda, comeram... Foi, Larissa? Pizza. Aí Gustavo disse que é... Aí eu disse, Gustavo, tu quer almoçar? Eu levei 2 fatias de pizza pra ele. Disse, ah, melhor almoço do mundo. Porque se deixar, a gente só quer comer besteira, sabe? Não quer comer comida assim, que eu digo, de panela. Mentira não, viu, Gustavo? Você gosta de comer feijão, macarrão e arroz? Hein, gosta? Não gosta, sabe? Tem, pra comer, eu tenho que estar em cima. Senão ele não almoça, gente, sabe? Só quer comer biscoito recheado, tomar refrigerante. Comer besteira, sabe? Aí ele disse que é o melhor almoço do mundo, é pizza. Aí agora, gente, ó, eu vou terminar de lavar lá a louça. Já catei as coisinhas sujas que tava aqui na cozinha, ó, tá? Aí coloquei a bacia lá, porque vai pegar mais louça, eu vou lavar aqui mesmo, ó. Mas antes eu vou limpar logo aqui a bancada, limpar esse lado aqui também, né? E pra tá finalizando aqui a cozinha, gente, pra depois eu dar ainda organizada lá na lavanderia, tá? Não vou lavar ela, mas eu quero dar uma organizada lá, né, que tá precisando. E é isso, né? Agora eu vou finalizar logo aqui a cozinha. from my window. Sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the door. Oh, you don't have to wake up yet. Oh, we can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon, KG saxophone. We'll order in a bunch of food. Put your favorite music on, all the way baritone. Oh, yeah. Shut the lights, go infrared. Oh, we can spend all day in bed. I'll get the wine and the corkscrew. You don't have to do one single thing. You don't know how much I want you. Just looking at you makes my whole world spin. Oh, you don't have to wake up yet. Oh, we can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon, KG saxophone. We'll order in a bunch of food. Put your favorite music on, all the way baritone. Mm-hmm. Shut the lights, go infrared. Oh, we can spend all day in bed. Saxophone, we'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on, all the way baritone. Oh, shut the lights, go infrared. Oh, we can spend all day in bed. I look at you, you make me blind. Why do you have to be so beautiful all the time? I know I can't be with you. It's killing me to see you with someone else, what to do. Now I'm in the corner and watching you smile, watching you smile. And I can't get over you, I'm losing my mind. All of the things that I wish I could tell you, every time when you passing me by, I fall in love. There's something about you, I wish you were mine. And if I only could be there, something about you, I wish you were mine. So many times I wanted to put my arms around you just to be close to you. And in my head, it's just you and I. And I don't know why I feel this way. Now I'm in the corner, watching you smile, watching you smile. Now I can't get over you, I'm losing my mind. All of the things that I wish I could tell you, Can't get up alone, too heavy on my own. The world is moving on, I'm still standing here, searching for steady ground, a place to settle down. No reasons left to find. One day I'll change your mind, and it won't come easy, but I know it's worth a fight. And I will run across the rivers, anywhere with you. I won't give up, I'll take my chances, and I will follow. I'll follow you. I make the same mistakes, forget how much it takes. No reasons left behind. One day I'll make you mine, and it won't. So keep me hanging on, and I will run across the rivers, anywhere with you. I won't give up, I'll take my chances, and I will follow you through the night. É aqui, meninas, ó, já lavei a montanha de louça, tá? Tá aí na bacia escorrendo, ó. Junta tudo, né, ó, deu muita louça. Aí aproveitei, né, gente, e já fiz as polpas aqui, ó, o marido cortou, né, os maracujá pra mim, pra adiantar. Então, gente, ó, ficou assim, deu bastante. E eu deixei bem cheio mesmo, por dar uma jarra de 2 litros, né, bem forte. Então, meninas, deu, ó, 6 pacotinhos, ó. 7 pacotinhos, tá? Ó, de maracujá. Meninas, ó, deu 7 porção, né? Pra fazer suco. Já vai adiantar aí no dia a dia pra me fazer. Todo mundo aqui gosta de suco de maracujá. Gustavo também gosta demais de suco de maracujá, tá? Aí vou colocar aqui no congelador. Ó, ainda tem um aqui, gente, tá? Das outras que eu fiz. Vou colocar aqui por cima. Aí vou... pegar essa. Gente, graças a Deus, já finalizei aqui a cozinha, né? Eita, fechou. Pera. Aí, gente, já finalizei aqui a cozinha, né? Tá tudo limpinho já. Tô gripada, gente, ainda. Eu vou deixar aqui, depois eu vejo o que eu faço. Pera aí. Eu vou botar aqui em cima. Aqui, gente, é polpa de caju, acelora, tá? Aí, deixei aqui, né? O congelador tá limpinho. E, meninas, e aqui tá assim, ó, tudo limpo, organizado, tá? Eu não vou colocar a chaleirinha aqui, porque já tem a bacia ali de louça. Não vou guardar essa louça hoje, vai ficar aí escorrendo, tá? Aqui, gente, a loucinha vai ficar aí escorrendo, né? Coloquei só um paninho agora, um paninho de prata aqui por cima, tá? Falta lavar essa vasilha, eu já vou lavar, pra não dar mosca, né? Porque maracujá, vocês já sabem que elas gostam. Então, gente, ó, tudo limpinho. Lavei esse puxadorzinho aqui, ó. tá? Que tava empoeirado. Limpei aqui o fogão, passei um paninho na coifa. Aí varri aqui, ó, passei pano também. Dei uma organizada lá, tá? Tava escutando um sonzinho pra criar coragem. E aqui, gente, eu passei a vassourinha aqui na sala de janta e o pano não passei, gente. Passei pano só aqui mesmo, tá? Tá até ali no cantinho, ó, tá? E, meninas, vou lavar isso aqui pra mim ir, poder ir, né, pra lavanderia. Tá dando uma organizada lá também. Aqui, meninas, ó, já lavei, né, a vasilha, coloquei lá, coloquei o paninho por cima, pra as moscas não ficar voando, né, ficar sujo, nada sujo na pia. Enfim, né, gente, aqui já cozinha finalizada, toda limpa, ó, organizada, tá? E agora, esse aqui é pra botar pra lavar, vamos pra lavanderia. Hold up just a minute, been looking for some help, just to find myself. Like 1,000 times before, can't take this anymore. 'Cause I've been looking for something to change thoughts into motion. Been waiting way too long, yeah, waiting just for somebody to love and to surround me and to handle my emotions. I was out waiting for something, and if I close my eyes, it's all been a waste of time. I was out driving every mile, and now if I rewind, it's all been a waste of time. It's all been a waste of time. How could somebody be with someone else if you can't be by yourself? É que, meninas, já estendi as roupas que tava aqui em cima da mesa, né? Essas são limpas pra me estar tirando, pra guardar, tá? Tinha a margem da máquina limpa, já coloquei todas pra secar. Ó, coloquei aqui, ó, tudo pra secar, alguns dias, camisa do marido, o lençol também, tá? O tempo, gente, não tá muito confiável pra colocar a roupa fora, sabe? Pra gente, eu não ficar doida botando pra dentro e pra fora, ó. Tá um pouco nublado, sabe? Então, né, eu preferi encaixar o que eu pudesse colocar aqui nessa cobertura pra não molhar, se caso venha chover, ó. Aí tá aqui, gente. Enchi esse varal, ó, de roupa. Tem esse pra colocar também, né? Porque eu vou colocar mais pra lavar agora. Aí qualquer coisa, gente, eu encaixo ele aqui, fica aqui, né? E eu fico, não fico pra lá e pra cá tirando roupa pra dentro, né? Eu vou organizar aqui essa parte da bancada, tirar esse tapete pra botar pra lavar. Coloquei mais aqui nesse lado, achei mais roupa, né? Porque tinha na máquina e tudo, ó, né? Coloquei algumas pecinhas íntimas aqui. E ficou assim, gente, ó. Espero que não chova, né? Dê tempo de secar essas roupas. Agora, né, meninas, vou colocar mais pra lavar. E vou organizar aqui, ó, porque tá bem bagunçadozinho, o chão não tá tão sujo, mas, gente, tá aquela aparência de bagunça. Então, vou tentar encaixar as coisas no seu lugar, né, pra não ficar tudo organizado. I've been feeling so small, watch the clock ticking off the wall, but tonight I'm letting it go. Spend my coin for sure. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Beautiful stars, I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Try not to hold me down, feel alive when I'm in this town. Look at the beautiful stars, I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. drive a faster car. Lay my troubles to rest, blow the smoke through my cigarette. City lights looking fine, and I know this is my time now. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. E, gente, ó, já terminei, né, de fazer aquela limpeza e organização aqui da minha lavanderia. Foi bem rápido mesmo, foi só mais pra guardar essa roupa, colocar essa roupa pra secar, né, que tava aqui, que não mostrei pra vocês. Coloquei aqui, tava na máquina. Aí, meninas, falei que ia botar pra lavar esse tapete, nem vou, né, pra mim não pegar em água hoje aqui, lavar e eu ficar mais resfriada. Não vou mexer com água aqui, ó, nem pano eu passei, porque não precisa, porque de manhã cedo eu tinha limpado lá o cantinho do xixi das cachorras. Então, ó, vai ficar assim, tá? Tá tudo limpinho, organizado. A muda, gente, que eu falei pra vocês, ó, que o coqueirinho eu comprei lá no Carrefour, gente, deu pra fazer 3, ó. O da minha mãe ficou maior do que esse, aí fiquei com esse. E o que tá lá, que eu usei como decoração lá na bancada, né, ó, tá? E plantei esse aqui, que eu já tinha uns vasos em casa. Aí, por enquanto, ele tá aqui, mas ele não vai ficar aqui, sabe, gente? E essa daqui eu tô precisando arrancar ela, replantar, porque eu tô achando que embaixo tá úmido, por isso ela não tá desenvolvendo. Coloquei essa outra aqui, ó. E tá assim, gente, tudo limpinho, organizado, tá? É, tem roupa pra botar pra lavar, mas depois eu coloco. A roupa vai continuar lá secando. E aqui, gente, ó, nesse lado tá assim, ó. Aqui de manhã cedo também eu já tinha lavado esse pratinho, coloquei os copos limpos, ó, que tem um aqui. Aí dei uma limpadinha aqui por cima, pra tirar a poeira. É, ontem eu troquei a alguinha do bambu, mas ele continua amarelo. Teve uma inscrita que mandou cortar as folhas dele, né? E tá lavando ele toda semana. Vou fazer isso pra ver se ele desenvolve, ó. Tá? Porque tá bem feinho. E aqui tirei algumas embalagens secas que tava seca de sabão e amaciante. Aí ficou assim, gente, ó. Não tá aquela organização perfeita, porque, né, fui só por cima mesmo. E eu tô botando roupa pra lavar, então já deixei aqui pra ficar mais prático pra mim. Mas tá assim, gente. Aí tem outra aqui pra plantar também, ó, tá? Deixei ela aqui no cantinho, só quando eu ficar boa, né? Porque aí eu pego em areia, em terra. Por enquanto, vou fazendo o que eu posso, né? Mas, graças a Deus, consegui organizar minha casa toda assim, né, gente? Na medida do possível, né? Não ficar tão acumulado de coisa. Mas a lavanderia, gente, tá assim, toda limpinha. Solta aqui, depois entra pra dentro de casa e assim fica, tá? Ó. Depois fecha o portão. E aqui, gente, na cozinha, é aqui, né, meninas? Já finalizei, que nem eu mostrei pra vocês. Ó. Continua limpo, organizado, tá? Tá tudo ok por aqui. Deixa eu fechar aqui esse pote, deixar aqui aberto. Tá, ó, gente. Falta guardar a caixinha de som. Aqui tá assim. É, tá o suplá, né, gente? Quem tá almoçou, ainda tá ali, mas a mesinha continua limpa. É, aqui é da minha mãe, quando eu fui guardar a louça, eu deixei aqui pra levar pra lá, né? Aqui é uns papel de Larissa. E, gente, tá organizado, né? Aqui, ó, tudo limpinho. Aqui na sala também. Gente, no quarto, já mostrei pra vocês, ó. Tá limpinho, organizado, né, ó. Tá? Eu sempre gosto de deixar aqui fechado a porta, né, gente? Vou desligar aqui a luz, ó, tá? Fechar aqui a porta. E aqui, gente, ó, a sala tá limpinha, já passei aqui a vassoura, dei uma batidinha lá na manta, ó, organizei. Passei a vassoura aqui por cima do tapete, né? Que ele tá limpo, que eu lavei essa semana que passou. Ó, tá assim, né? Custa muito bom o banco, tá com calor. As cachorras tão soltas, né, meninas? Aí os produtos da Boticário, eu deixei lá no saquinho, tá lá. Tá, gente? Meu garoto tá entupido agora. Aqui, né, também eu passei a vassoura, dei uma batidinha aqui no tapete. E tá limpo, gente, organizado. Coloquei as garrafas lá, ó, pra pedir água. A planta que tava lá no cantinho do café, eu troquei, né? Coloquei lá a samambaia, que eu mostrei pra vocês. E deixei ela aqui, pra levar uma claridade. E aí, assim, a gente vai mudando, né? Aquela pegou. Então, tudo aqui, ó. Né, gente? Por aqui, né, já tá tudo finalizado, graças a Deus. É, tá tudo limpo. Gustavo tá aqui deitado com as cachorras. E, gente, né, já terminei de fazer aquela limpeza e organização da minha casa, né, gente, deixei tudo em ordem, fiz as polpas de maracujá, já vai me adiantar aí pro dia a dia. Fiz aquela limpeza também na lavanderia, tá, que nem vocês viram, bem rápido mesmo, mas pra colocar em sopa pra secar. O almoço já tinha pronto de ontem, que Larissa fez, então adiantou bastante pra mim, tá. E é isso, né, gente? Mostrei aí como é que ficou a casa, né? Toda limpa, organizada, né? Graças a Deus. Tem mais roupa ainda pra colocar pra lavar, mas não vou botar hoje, não. Deixar pra amanhã, né? O vestido tá lá secando as roupas. Quando for de noitinha, assim, tadinho, eu tiro tudinho, né? E é isso, né, gente? Comprei na Shopee aquele vestido. Vamos ver se ele vai encolher mais. Se encolher, né? Não precisa nem mandar apertar, senão... Vou mandar dar só uma cinturada nele, na cintura. Tá? Espero muito que vocês tenham gostado de ter me acompanhado, tá bom? Agora eu vou tomar um banho, descansar um pouquinho, que já aqui é à tarde já, tá? Gostei muito de estar assistindo. E o vídeo de hoje é esse, tá, gente? Fica aí todo mundo com Deus e até os próximos vídeos, tá, gente? Se Deus quiser.